tuas chagas somos curados, por tua cruz fomos libertados. Essa é a mais pura verdade de nosso Senhor Jesus Cristo, nas suas santas chagas, dolorosas e gloriosas. Então, vamos juntos pedir, Senhor, eu creio nas tuas santas chagas e proclamo graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Eu acredito nas tuas santas chagas, presente na Eucaristia. Eu acredito nas tuas santas chagas e peço a cura, Senhor. O texto de hoje, no quarto dia da novena, pelas santas chagas de Jesus, protegei-nos de toda violência. Você está ciente do que está pedindo? De toda. E às vezes tem uma que você guarda com você mesmo. Eu vou falar sobre um tema que eu comecei ontem, mas antes a palavra de Deus. Segunda carta de Pedro, capítulo 3, 8 a 9. Segundo Pedro 3, 8 a 9. Mas há uma coisa, caríssimos, de que não vos deveis esquecer. Um dia diante do Senhor é como mil anos, e mil anos como um dia. O Senhor não retarda ao cumprimento da promessa, como alguns pensam, mas usa da paciência para conosco. Não quer que alguém pereça, ao contrário, quer que todos se arrependam. Palavra da salvação do Senhor, graças a Deus. Eu quero retomar ontem o desabafo. Guardem esse texto para mim, por favor. Por favor, equipe, manda já. Padre, por que uns têm sorte? E essa parte também. Tem dinheiro, felicidade, e outros não têm nada. Que Deus é esse bondoso que eu não conheço? Eu fico revoltado, não acredito em mais nada, eu rezo o terço, eu vivo na igreja, minha vida continua do mesmo jeito, eu sei que não posso viver a hipocrisia, estou revoltado contra Deus. Há muitos anos eu lhe acompanho, minha graça não chegou, devo esperar quanto tempo mais? Filho, de Belém, do Pará, comecei ontem a te responder, e eu começo... Você vai dizer, mas o senhor está fazendo jogo sujo. Não. Vou falar de um homem que você pensa estar seguindo. Jesus. Você escutou aquela... do para-choque do caminhão? Não sou dono do mundo, mas sou filho do dono. Desculpa usar essa palavra, ele era filho do dono. Mas as opções que ele fez de ser um homem íntegro, não ceder às tentações de Satanás, não querer criar o imperialismo e mostrar que veio para servir e não para ser servido, fez terminar na cruz. Como é que o pai deixou? Foi o pai? Você acha que o pai se alegrou com a morte do filho? Uma forma escandalosa e ignominiosa? O pai o sustentou quando decretaram a sua morte. O pai está te sustentando. Se é por prosperidade, louve a Deus. Comece a observar o que você tem. E quanto mais você olhar o que você tem, você vai ficar menos aborrecido contra Deus. Outro questionamento: será que a nossa taxa de cobrança, de expectativa sobre nós mesmos, não está além da fita? Além do alcançável, inatingível? Será que não estamos fazendo aquilo que está no texto? Não invejeis a prosperidade do homem desonesto? Será que não estamos cometendo o mesmo erro? Será que não é hora, filho, de você ler um pouquinho Jó? E você vai falar, mas eu não tenho coragem de ler... Então eu indico, e não é para vender livro não, página 59,
a vitória de Jó na batalha. Ah, eu não tenho dinheiro para comprar, eu te dou de presente, manda para mim. Teu nome, teu endereço eu mando. E você vai ver o que é amar a Deus perdendo bens, perdendo família, perdendo casa, perdendo a saúde com lepra. Deus deu, Deus tirou, louvado seja Deus. Sua revolta contra Deus não atinge a Deus. Porque no fundo, Ele vai dizer, você não sabe o que está falando. Não atinge porque Ele é puro amor. Atinge a você, que vai perdendo as forças para lutar. Faz as pazes com Deus, filho. Porque de Deus, só lhe veio, só lhe virá o bem. Se você não tem o que você não quer, o que você quer, são os homens que te negam, a natureza que te priva, ou você mesmo que deseja algo que não lhe convém. Pensa nisso. Joelho dobrado, coração contrito. Isso é uma violência. Isso é uma violência. Quando alguém violenta o sagrado dentro de si mesmo, violenta o amor. Por suas santas chagas, suas chagas gloriosas, o Cristo Senhor me proteja e me guarde. Senhor Jesus, foste levado na cruz para que por vossas santas chagas sejam curadas as de nossas almas. Eu vos louvo e agradeço pelo vosso ato redentor. Carregaste em vosso próprio corpo os meus pecados e de toda a humanidade. Nas vossas santas chagas coloco minhas intenções, minhas preocupações, ansiedades e angústias, minhas enfermidades físicas e psíquicas, meus sofrimentos, dores, alegrias e necessidades. Em vossas santas chagas, Senhor, coloco minha família. Envolvei, Senhor, a mim e meus familiares, protegendo-nos do mal. Coloque a sua intenção. Senhor, ao mostrar vossas santas chagas gloriosas a Tomé, e o mandando tocar em vosso lado aberto, curaste da incredulidade. Eu vos peço, Senhor, permita-me refugiar em vossas santas chagas, e por mérito desses sinais de vosso amor, curai a minha falta de fé, ó Jesus. Pelos méritos de vossa paixão, morte e ressurreição, dai-me a graça de viver os frutos da nossa redenção. Pegue os objetos. Você se identificou com ele? Motiva mais de pedir, me abençoe, Senhor. Mas Deus não vai me abençoar. Já está abençoando. Que ilusão. Deus é amor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que a divina bênção vos acompanhe. Que o Espírito Santo ilumine os vossos pensamentos. E que o seu poder age em toda parte. Tudo que se encontra nessa casa, os que nela entram, os que dela saem, que Jesus, nas suas santas chagas, vos abençoe e vos preserve do mal, para que nenhuma desgraça se aproxime de vós. O Senhor vos abençoe e vos guarde, que Ele faça seu rosto brilhar sobre vós, que Ele se compadeça de vós e vos dê a paz. Que a bênção de Deus recaia sobre todos, o Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Evangelizar é preciso.